Ela deixou cair uma lata de refrigerante na piscina do SeaWorld e isso aconteceu. Ninguém esperava, mas uma lontra veio correndo, pegou a lata e tirou da piscina. E ainda por cima foi lá e jogou no lixo. As lontras são, sem dúvida, um dos mamíferos mais carismáticos que existem. Elas são inteligentes, brincalhonas e, vamos ser sinceros, muito fofas. Além disso, um dos poucos animais que usam ferramentas. Olha só, elas quebram conchas de moluscos usando pedra. Sabe o que é ainda mais incrível? Quando uma lontra encontra a pedra perfeita para o trabalho, ela guarda essa pedra com ela. Elas têm uma dobra de pele especial debaixo das patas, bem nas axilas, onde guardam suas pedrinhas preciosas lá. A mesma pedra pode acompanhá-las por toda a vida, e quando não estão ocupadas, elas passam o tempo brincando com essa pedra. As lontras são uma prova de como a natureza pode ser fascinante, surpreendente e muito fofa.